Mais informações agora, vamos falar sobre eleições do Conselho Tutelar. Estamos em contato com o Leandro Correa, o Leandro que é o diretor aí do Lar Henrique Libich e também ele é coordenador da Comissão Eleitoral das eleições do Conselho Tutelar, que vão ocorrer, na verdade, a eleição acontece em outubro, mas são vários preparativos que tem nesse percurso até chegar lá para a eleição de uma forma mais propriamente dita. Leandro, como é que está o trabalho do momento? Quais são os principais procedimentos que devem ser tomados até chegar aí o dia da eleição, enfim, para os candidatos a concorrer ao Conselho Tutelar? Prazer conversar com você novamente aqui no Repórter na Tarde. Boa tarde, Leandro. Boa tarde, Zalmir. Boa tarde aos ouvintes da Rádio Repórter. Também é um grande prazer estar conversando com vocês. Então, a situação que está, a questão da eleição unificada do Conselho Tutelar, agora estamos aguardando, foi feito então o edital de chamamento e convocação aos 30 inscritos para prestar a prova dia 9 de junho, aqui na nossa cidade, no Centro de Formação de Espaço Indisciplinário, o CEFEI, onde ocorrerá a prova no dia 9 de junho, com início às 13 horas e término às 17 horas. Acontecerá as duas provas, a prova objetiva e a prova discursiva. Sim. Desses candidatos, quantos estão inscritos e estão aptos para realizar essa prova? Não, estão aptos os 30. 30 candidatos. Houve 32 inscrições, duas foram indeferidas, não houve recurso dessas inscrições, então foi homologada as 30 inscrições. Uhum. Esses 30 prestarão provas e após a aprovação da prova, os que forem aprovados prestarão então uma entrevista com um psicólogo para ver o perfil do trabalho, se a pessoa ela tem esse perfil de trabalho, quem faz isso é a empresa contratada, né? E depois dessa avaliação psicológica, então, sai a listagem final dos que estarão aptos, então, a concorrer para o pleito. Provavelmente isso acontece, a divulgação final em final de junho, lá para o dia 28, 29 de junho, e aí está liberado, então vai estar liberação o nome dos candidatos e o seu número específico que vai ser usado no dia da eleição, que será 6 de outubro. Tem uma campanha que acontece antes, que forma que ocorre o processo depois de passar por toda essa seleção aí para iniciar esse procedimento até chegar à eleição? Na verdade foi lançado o edital, se eu não me engano, em maio, finalzinho de maio, não, em abril foi lançado o edital, em abril e aberto as inscrições, foi aberto 30 dias de inscrições para que os candidatos ou as pessoas se inscrevessem, tinha uma documentação específica, né, e idade mínima. As pessoas levaram a documentação, foi feita então a conferência, as comprovações do que o edital pedia, e após isso então foi feita a homologação e o pleito está em andamento, né? Ele vai acabar só dia 6 de outubro, quando acontecer a eleição. Né? Sim, bom, quer dizer que após essa prova que você frisou, que acontece agora em junho, quem estiver apto já vai estar concorrendo, né, para a eleição. Né? Uhum. Exato. Quando agora os candidatos prestam a prova, eles fazem a prova, eles têm duas provas, a objetiva e a descritiva. Após isso, tem ainda o exame psicológico, e daí, quando completadas todas as etapas, então sai a definição, e daí a comissão então libera os nomes dos candidatos, até então está só a inscrição, né, só o número de inscrição, eles sabem quem eles são, por enquanto, né? Sim. E no momento que houver a aprovação dos que serão passarem pelas provas, então será liberado o nome da pessoa, e já essa pessoa vai ter um número específico que ela vai concorrer lá no dia das eleições, né? O que é permitido o candidato durante a campanha, depois que ele estiver oficializado como candidato mesmo? O candidato tem umas regras no próprio edital lá que fala sobre questões de pronunciamentos, né? Não pode ser feita profetagem, não pode ser usado rede social. Basicamente a eleição é feita de boca a boca, de conversa, né? De algumas reuniões, e sempre quando houver uma reunião que vai abranger um público regional, por exemplo assim, de um bairro ou outro, os outros candidatos precisam também estar presentes.
não pode ter a campanha específica só do fulano ou do Beltrano, né? Eles precisam, quando houver pleitos, discussões ou entrevistas, ou como é que eu vou dizer, uma questão mais pública, assim, uhum. Eles precisam estar juntos, porque o próprio pleito não permite que eles façam isso individual, né? Sim, não podem nem se favorecer de uma forma mais que outra, né? Tem que, o objetivo é ser um processo legal de propaganda, né? Até porque isso não é uma coisa para arrecadar fundos ou para arrumar dinheiro. Isso é uma coisa muito séria, né? Que trabalha com os direitos da criança e adolescente, né? Sim. Então, a pessoa que se inscreveu hoje, ela não tem interesse somente monetário. Ele tem interesse em prestar um bom serviço na comunidade, né? E é isso que está sendo procurado, profissionais ou pessoas que tenham esse interesse em prestar o serviço, em defender os direitos, em garantir os direitos da criança e adolescente, mas também, também apoiá-las e ensiná-las às crianças que quando se a gente tem um direito, a gente também tem um dever, né? Sim. Bom, já que você falou em vencimento, enfim, qual é a remuneração que recebe o conselheiro tutelar, qual o valor? Olha, a remuneração ela está em 3 mínimos municipais. 3 hoje, mínimos. Inclusive está com o digital também. Se eu não me engano, o mínimo municipal está em torno de R$1.000, mil e pouco. Então eu acredito que o salário bruto é acima de R$3.000, uhum. né? Depois tem os descontos normal, como todo empregado tem, né? Sim. Ele também é contratado, tem um contrato de 4 anos, né? Então ele também tem os seus recolhimentos de impostos, taxas e imposto de renda, inclusive. Bom, são quantos titulares e de que forma que funciona também os suplentes, né? Que não se conseguirem alcançarem aí a eleição? O nosso município, ele comporta um conselho tutelar só, com 5 componentes. São 5 titulares e a nossa lei foi mudada já em 2010 ela foi mudada para que os que ficarem, não se elegerem, mas concorrerem ao pleito, fiquem na suplência conforme os números de votos alcançados. Uhum. Então, ficaria assim, digamos que os 30 passassem hoje para concorrer à eleição, teria 5 titulares e 25 suplentes. Ah, sim. Porém, é que quando o suplente ele é chamado, se ele não assumir, ele então sai fora, ele perde, então ele abre mão da sua suplência para o próximo. Daí. Esse é o diferencial, né? Uhum. Muito bem. Então, quer dizer, os titulares são 5 mesmo. Demais que não se elege são todos suplentes, né? Isso, exatamente. Uhum. Tá certo. Bom, então o próximo... Próximo processo aí é a prova, né? Dia 9 a prova, depois o gabarito, se não me engano, sai no próprio dia 9, no máximo, no dia 10, eu acho que sai na segunda-feira o gabarito, das provas lá, são 50 questões, e depois tem, então, abre prazo de recurso, né, e depois do recurso, então, eles são chamados para entrevista psicológica, essa não, sim, tem recurso, né? Porque essa é uma questão de perfil que vem através de um estudo todo técnico, que não compete a comissão interpor recurso contra isso, nada, né? Sim, muito bem. Tá certo, Leandro. Então tá aí o alerta a todos, né, que fizeram a inscrição, os 30 que estão concorrendo, na verdade são 30, 30 agora, né? 30 estão, vão fazer a prova, né? Sim, 30 na prova. A gente, quantos vão concorrer, a gente não sabe ainda, espero que seja os 30, né? Tomara que seja os 30. Uhum. Aí nós temos uma grande oportunidade na cidade de também as pessoas se interarem nesse assunto tão delicado e tão necessário, né? Uhum. Você frisou todos, de que forma que acontece? Tem uma média? Como que é mesmo para a prova depois do Não, a prova tem uma questão de alcançar 60% da prova. Ah, sim. É o valor da objetiva, depois tem uma prova discursiva também, que é estudo de caso, e depois psicológico ainda, né? Porque o assunto é bem delicado quando se fala em conselho tutelar, né? Uhum. Existe uma responsabilidade muito grande, né? Se trabalha com vidas, né? Sim. O conselheiro, ele tem que estar bem instruído, e claro, também sempre é feito
capacitações para o município, enfim, para o próprio Condica, né? Mas isso também, dificilmente um leigo, o próprio leigo não entra no, numa concorrência de conselheiro, porque ele precisa ter 2 anos de comprovância que trabalha com criança e adolescente. Uhum. Então isso... ele já está na área há um tempo, né? Sim. E no mínimo ele teve uma palha ideia de legislação, de como funciona, como faz a questão de garantia de direitos, tudo. Então, justamente são pessoas preparadas para isso, né? Ele precisa preencher alguns requisitos até chegar a esse processo. Então, quer dizer, para ser conselheiro, ele precisa ter esses requisitos, como você diz, tem que ter essa experiência também de trabalhar com crianças, né, Leandro? Isso, exatamente. Não pode a gente amanhecer, opa, ou se você é conselheiro, não dá, né? Isso tem que construir um período, né? Pelo menos de 2 anos. Hoje a lei diz isso, né? 2 anos, residir há 5 anos no município, tem um contexto todo com a cidade e com o município, né? Tá certo. Ok, Leandro, obrigado então por essas informações então, Leandro Corrêa, que é coordenador da Comissão Eleitoral das Eleições do Conselho Tutelar, falando sobre esse processo eleitoral, todo esse procedimento que ocorre até a eleição que acontece em outubro. Obrigado por essas informações, uma boa tarde para você. Obrigado, Zé Almira, uma boa tarde para vocês também.